duro. Legal, né? Olha o sensorzinho, tá vendo? Uhum. Uma vez que ela furadeira volta, ele funciona. Um detector que é a ferramenta. Se a broca quebrar, ele vai passar reto e ele para a máquina. Eu quero ver se você simular isso aí. Tá bom. A bateria está lá, cara. Olha a bateria está lá. Viu, meu?